set foi. Você vai ser. Quando você olha para trás e diz: eu deveria ter feito, mas não fiz. Eu devia ter buscado, mas não busquei. Eu devia ter achado o poder que eu tenho dentro de mim, que todos nós temos dentro de nós, para fazer mais uma reflexão, para ir na academia, para fazer o meu trabalho todo dia, treinar como eu tenho que treinar para chegar na minha meta e no meu sucesso. Se você não fizer isso para você mesmo, quem, me diga, quem vai fazer por você? Não tenha medo do poder da comparação. A luta é grande e eu sou pequeno. Eu tenho pouca força e esse problema tem muita força. Se você quer vencer as batalhas e as lutas da sua vida, não tenha medo disto que está te desafiando. Vamos! Você é um vencedor.